Pronto, pessoal. Tá piscando, tá gravando, né? Mas aqui mais um videozinho aqui, né? Falando aqui um pouco mais de refrigeração. Hoje a gente vai falar aqui sobre esse time aqui, tá, pessoal? Esse time aqui, ó, é um time da Electrolux, tá? E também tem o time da Brastemp, que eu só tenho aqui em mãos para fazer o teste com vocês aí. É esse aqui que é o da Electrolux. Bom, então vou explicar aí mais ou menos aqui, passo a passo, quem é quem aqui. Vamos lá, pessoal. Esse aqui, tá, ó, esse aqui, tá, ele é o 1. O 1 é a entrada da bobina, tá? E aqui o 3 é a saída da bobina. Então vamos lá, tá? Depois a gente vai fazer um teste nele, como é que ficou, eu vou ensinar passo a passo. Então vamos lá. Esse 1 aqui, tá? O que vai ser alimentado nele aqui? Vai pegar uma tensão aqui, tá? Para ser alimentado aqui uma fase da bobina. Esse 4 aqui é o que vai pegar, que vai para o compressor da geladeira. Esse 3 aqui é outra fase da bobina, tá? Que vai fazer a interligação entre o 3 e o 4 e o 3 e o 2. E esse 2 aqui, ó, esse 3 aqui é o comum, que no caso seria outra fase da cabo de ligação. E esse 2 aqui é o que vai pegar a resistência que vem de lá da geladeira. Então vamos lá, recapitulando. Esse 2 é a resistência, esse 3 é o comum, tá? Que pega o retorno lá de dentro lá do ventilador na outra fase. Esse 4 aqui é o que vai para o compressor. Esse aqui é a outra entrada da corrente, que vai alimentar a bobina do time, tá certo? Então vou explicar mais ou menos para vocês aqui como é que funciona aqui na prática. Vamos lá. Vou trabalhar aqui com o meu ohmmeter aqui, ó. Isso dá para vocês verem. Vou procurar botar ele mais ou menos em pezinho aqui, para vocês verem. Deixa eu chegar para cá. Vamos lá. Bom, muito bem. Vamos lá. Tá funcionando? Então vamos lá, vamos ao que interessa. Então vamos lá, tá vendo, ó? Colocando uma ponteira aqui e a outra ponteira aqui no 3, tá certo? Olha lá, tá passando. Se ele passar por 2, é resistência. Olha lá. Tá vendo? Jogou o contato para resistência. Você vê que no 4 não entra, ó. Tá vendo, ó? Ó. Tá certo? Ó. Fechado, porque isso aqui é uma bobina. Entrada de corrente. E aqui outra entrada de corrente para acionar o motorzinho aqui para fazer o motorzinho girar. Ele vai passando durante 8 horas ou 12 horas de acordo com a programação do time aqui. No caso aqui, ó, ele está no 2. Lembra que eu falei que a resistência no 2, o 2 é o retorno da resistência? Então, aqui, olha lá, ó, tá passando, ó. O 4 não pode passar. Então aqui, ele vai levar em torno aqui de 25 minutos a 27 minutos. Então vai acontecer isso aqui, ó. Ele vai girar, ó. Tá? Já quer ver como é que já passou pro lado do compressor? Ó, o 3, olha lá, ó, tá vendo, ó? Armou o compressor, desligou a resistência. Eu vou fazer agora de novo para vocês verem, ó. Vai mexendo aqui, tá? Ele com a energia lá, ele vai girando, ó. Ele vai girando, vai girando, vai girando, vai girando, ele vai rodando, tá? Isso aqui é o motorzinho, pessoal. Eu tô rodando com a mão, mas isso aqui ele roda sozinho, tá? Só vou mostrar para vocês aqui, ó. Ele vai girando, vai girando, vai girando, vai girando até dar um estalo. Quando der um estalo, você para, você vai ver que o contato vai passar para o outro, ó. Ó, aqui tá no compressor. Tá funcionando, tá funcionando, tá funcionando. Ó, passou. Vamos de novo que ele passou. Tá funcionando, tá funcionando. Então não posso passar. Ó, vai indo, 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 ó. Ó, tá no compressor, ó, desligou, tá? Aí o que acontece? Ele desligando aqui, ele vai passar, tem que passar contato para cá, ó. Esse contato aqui pega, que é o 3, fecha aqui, olha lá, ó. Passou para resistência, acionou a resistência, tirou o compressor fora. Agora eu vou dar mais uma pequena rodadinha aqui, ó, olha lá. Tirou a resistência, acionou o compressor. Então esse time funciona assim. Espero ter ajudado vocês aí, o passo a passo aí. Tem um amigo lá, o Thiago Rangel, né, que no outro dia estava conversando comigo sobre esse time. Então eu estou explicando aí, Thiago, isso aí é para você aí, ó. Time da geladeira, para você até descobrir quem é quem, ó. Esse é um time antigo, né? Os mais novos, mas a numeração é a mesma, tá? O 1, entrada de corrente. O 3 também, fechamento da outra fase. Para poder fechar a bobina do time, para fazer o motorzinho girar aqui, tá? O 4, que vai para o compressor. O 3 é comum, tá? Que pega outra fase lá do lado do ventilador, do bimetal, dos sensores, enfim. E esse 2 aqui é o retorno
da resistência que vai fechar o 3 com 2. Tá certo aí? Então é isso aí, pessoal. Espero ter podido ajudar vocês aí. Mais uma vez, não esqueça de dar aquele joinha lá no vídeo lá, curtir o vídeo lá. E tem mais vídeo bacana, mais vídeo legal lá. Abraço a todos aí, pessoal. Aí. Aquela frase que não pode faltar. Fui. Até o próximo vídeo. Pronto. Tá piscando, tá gravando, pessoal. Voltando aqui, né? Agora vamos concluir o vídeo aqui. Da sequência aí, que eu tava explicando ainda há pouco aqui sobre o time. Vamos lá. Lembra que eu falei pra vocês? Não, tá longe. Lembra que eu falei pra vocês? Que aqui é a entrada de uma bobina e esse aqui é uma saída de uma bobina. Então entra uma corrente aqui e a outra corrente entra aqui, ó, como vocês podem ver, ó, tá? Ele entra no 1 e entra no 3. Esse 2 aqui, ó, pessoal, pra vocês verem, ó, esse 2 aqui, tá? Ele é o retorno da resistência. Esse 3 é o comum, que vai pegar na outra fase. E esse 4 aqui é o que vai pro compressor, tá? Vai pegar ou no térmico do compressor ou na marcha. E esse aqui é outra fase. Então vamos lá. Vou explicar aqui para vocês aqui como é que se testa. Como é que se testa esse timer aqui? Esse timer aqui funciona o seguinte. Ele tem uma programação aqui, ou de 8 horas ou 12 horas, certo? Então o que acontece? Ele vai rodando sozinho. Ó, desligou. Para a gente saber se ele acionou a resistência ou se desligou o compressor. Então vamos testar aqui, ó. O meu multímetro aqui. Vamos testar aqui a tensão dele aqui. Tá certo? Ó. Vou botar bem aqui assim para vocês verem. Ó. Tá? Tá vendo, ó? Olha lá, ó. Olha aqui, ó, pessoal. Olha lá o multímetro, tá lá, ó. 127 volts. Agora vamos ver se ele jogou para resistência ou para o compressor. Tá vendo, ó? Aqui é resistência, então aqui tem que funcionar. Olha lá. O 4. O 4 é compressor, tá, pessoal? Tá? Então, ó, aqui, esse contato com esse aqui, quando chama o compressor, tem que passar para cá. Quando desliga o compressor, esse contato passa para cá. No momento aqui, ó, tá vendo, ó? Como vocês podem ver, que tá ligado aqui é o compressor, tá? Então o compressor tá ligado e esse reloginho aqui, ele fica rodando. Eu vou adiantar ele aqui, o vídeo não ficar muito extenso. Vocês vão ver que ele vai andar aqui. Tá? Isso aqui é de acordo com o time. Ele pode ser 8 horas ou 12 horas. Então vamos adiantar aqui, ó. Se baseando aqui, pessoal. Tá olhando aqui, prestando atenção também aqui no multímetro. Vou tentar, eu vou guardar de novo. Olha lá, ó. Olha a voltagem lá, ó. Olha lá, ó. Tá? Ele tem que marcar aqui. Olha lá, ó. Tá? Olha lá. E passar pra cá. Tá? Então o compressor. Agora vai entrar a resistência, tá? Aí o reloginho aqui, ele anda, ó. Vou botar o reloginho para andar para vocês verem. Se observar, você vai escutar um estalo que vai acionar a resistência. Ó. Tá? Lembrando, pessoal, que tem que rodar ele sempre sentido ao horário, tá? Nunca para a esquerda, sempre para a direita, tá? Então, tá vendo? Ó? Tô rodando ele aqui para adiantar. Vai chegar um determinado momento aqui que ele vai desligar o compressor, tá? E vai ligar a resistência, que é aquele 2 lá, ó. Ó. Deixa eu botar aqui no ângulo melhor, que vocês vejam eu mexendo aqui no botãozinho aqui, ó. Tá vendo, ó? Esse botãozinho aqui, ó, tô adiantando ele, ó. Vê se vocês conseguem observar o estalozinho que ele vai dar. Ó, viu? Deu um estalo. Então o que acontece? Vocês podem ver aqui, ó. Ele vai cortar o compressor, tá? Ele estava passando daqui pra cá. Aqui agora não pode passar, ele vai passar daqui pra cá, tá? Pode ver só, ó, aqui, ó. Ele vai passar daqui pra aqui, ó. Ah lá, pessoal. Olha lá no multímetro lá, ó. Tá vendo, ó? E aqui não. Ó, tá? Agora quer ver só? Vou deixar ele, tá? Ele vai ficar aqui programado aqui por determinado tempo e depois vai entrar o compressor de novo aqui. Então, para saber se o time tá bom, o que vocês fazem? Coloca ele aqui. Muitas vezes, pessoal, o motorzinho tá andando, mas não quer dizer que ele esteja bom não, tá? Aqui tem uns contatos aqui. Se esses contatos tiver com um ginásiozinho, não vai passar. O motorzinho vai andar, mas ele vai deixar de fazer a função dele. Então, o que vocês fazem? Põe a energia aqui no 1 e o 3. O certo é fazer o seguinte: deixa ele funcionando, fazer a função aqui, adianta um pouquinho para ver se ele vai jogar para resistência.
Se jogar para dentro, você deixa eles parados e deixa que ele tem que voltar sozinho. Se ele voltar sozinho, ele vai estar funcionando, ele vai estar bom. Tá certo? Então é isso aí, ó. Olha lá, ó. Resistência funcionando, tá? Vou só adiantar aqui um pouquinho de novo. Vocês vão ver que ele vai entrar agora o compressor. Olha o estalo, ó. Viu o estalo? Pois é. Pode ver que vai desligar aqui, ó. Olha lá o multímetro, pessoal. Sempre olhando lá o multímetro lá para você ver, ó. Aqui, ó. Ó. Desligou o 2, entrou o compressor. Tá certo? Então é isso aí, pessoal. Tá aí mais uma dica dentro de refrigeração aí, ó. Como se testar um time. Esse é um time da geladeira Electrolux, mas o da Brastemp, pessoal, é a mesma coisa, tá? O mesmo teste é a mesma coisa. Tá certo aí? Então espero ter ajudado vocês aí. Não esqueça de curtir, dar aquele joinha lá no vídeo lá. Quem não está inscrito no canal, se inscreva no canal e ajude a divulgar nossos trabalhos aí. Tá certo aí, pessoal? Então é isso aí. Ficando por aqui. Até a próxima aí. E aquela frasinha que não pode faltar. Fui.